Romanos capítulo 1, versículo 1 diz assim: Paulo, servo de Jesus Cristo, chamado para ser apóstolo, separado para o evangelho de Deus. Amém? Vamos ler mais um texto na Epístola aos Gálatas, também de Paulo, capítulo 1, versículo de número 15. Mas quando aprouve a Deus, que desde o ventre da minha mãe me separou e me chamou para a sua graça, ou pela sua graça. Amém? Um dos maiores desafios do desenvolvimento no ministério. E por favor, vou descer, viu? Quando eu falo de ministério, qualquer crente, qualquer pastor, qualquer obreiro, e consegue? Pensa logo em púlpito. Eu começo mencionando, e algumas pessoas me estranham, que ministério vai muito além de púlpito. Na verdade, se você... Obrigado. Se você não encarar tudo que você faz como um ministério, então você não vai se sentir servindo a Cristo se não estiver fazendo algo que está relacionado ao púlpito. Existe uma dualidade no mundo moderno que não é uma dualidade saudável: vida cristã e vida secular. Essa dualidade não é saudável, porque ela me faz entender que quando eu estiver desenvolvendo qualquer coisa relacionado à igreja, eu estou sendo cristão. Mas quando o que eu estou fazendo não tem nada a ver com a igreja, por exemplo, é o meu trabalho secular, então eu estou vivendo a minha vida secular. Então isso me dá o direito de, quando o assunto é igreja, eu penso, eu tenho que fazer com santidade, com honestidade, com pureza. Mas quando o assunto é lá fora, eu não preciso dessas virtudes, porque é minha vida secular. Isso não existe. Nós somos cristãos em qualquer circunstância. O aspecto ministerial acompanha esse raciocínio, porque eu digo sempre que o ministério você tem que pensar em duas perspectivas: na perspectiva stricto sensu, num ambiente restrito, e na perspectiva lacto sensu, num ambiente mais amplo. Então, quando eu estou cuidando do coral da igreja, eu estou exercendo meu ministério no seu aspecto stricto sensu, no ambiente mais restrito. Mas quando eu estou trabalhando na empresa a quem sirvo, ou para o cliente a quem eu atendo, eu também estou desenvolvendo meu ministério, só que fora do quadrado da igreja, do espectro da igreja. Mas eu preciso me ver como ministro em todas as situações da minha vida e em tudo aquilo que eu faço. Daí Paulo dizer que os servos, Efésios capítulo 6, devem servir aos seus patrões como servindo ao Senhor. Então Paulo nos faz compreender que o ministério vai muito além do púlpito. Dentro dessa perspectiva, o grande desafio que nós temos é: se eu não estiver fazendo alguma coisa no púlpito, então eu não estou fazendo nada para Deus. Como assim? E o que você fez ontem o dia inteiro na empresa que você trabalhou não foi para Deus? Você não representou Cristo? As pessoas a quem você prestou serviço e com quem você trabalhou não viram Deus em você? Porque se não viram, então você realmente não cumpriu o seu papel. Então o ministério tem que ser visto nessa perspectiva, na perspectiva mais ampla. Dentro disso vem um aspecto muito interessante, que é o desafio que nós temos de descobrirmos qual o nosso chamado, qual a nossa vocação, para que eu sou útil no reino de Deus. Jesus diz em João capítulo de número 15, versículo de número 1,
até os 5, eu sou a videira verdadeira. Meu pai é o agricultor. Aí Jesus diz: toda vara em mim que não dá fruto, toda vara em mim que não dá fruto, ele limpa. Toda vara em mim que não dá fruto, ele corta. E toda vara que dá fruto, ele limpa. Obrigado, amado. Ele limpa para que dê mais fruto. Você parou para perceber? Por favor, mantém na tela para mim. Obrigado. Todo ramo que estando em mim não der fruto, ele corta. E todo o que dá fruto, limpa. Você percebeu que a perspectiva é diferente? Aqui não dá fruto, ele não analisa se está limpo ou se está suja. Ele simplesmente corta. Aqui dá fruto, aí ele cita se está limpa ou não. Então, se estiver suja, suja de quê, pastor? Os pássaros sentam nos ramos que dão fruto e deixam lá as marcas do tempo que permaneceram nele. Então, aquela que dá fruto, ele limpa para que dê mais fruto. Se eu estou frutificando, então eu posso viver de qualquer maneira. Analisa isso. Se você, estando com dejetos de pássaros, está produzindo, imagina se você estiver limpo. Vai produzir muito mais. Agora, aqueles que gabelam-se da sua santidade, mas não produzem nada no reino de Deus, não servem. A sua santidade é para dentro, só serve para você. Não contribui com o reino. Então, todos nós temos dentro do instinto do nosso chamamento o desejo de frutificar para Deus. E quando eu sinto que não frutifico, isso me inquieta. Quando eu sinto que não estou produzindo para o reino de Deus, isso me constrange. Mas eu quero, por favor, quebrar aqui o conceito de frutificar, partindo da ideia de que só estou servindo a Cristo se eu estiver fazendo algo que esteja relacionado diretamente com a igreja. Eu preciso entender que tudo que eu faço é ministério. Bom, trabalha com o quê aqui na Inglaterra? Pastor, trabalho com construção. Eu trabalho com limpeza. Eu trabalho com cuidado de crianças, cuidado de idosos. Eu trabalho com beleza. Não importa em que você trabalha, se você não entender que isso é ministério, você não está fazendo nada para o reino de Deus. Se você entender que isso é ministério e onde você serve, você está representando a Cristo. O reino de Deus está ganhando com aquilo que você faz. Porque tem gente que pensa que a única coisa do meu trabalho que serve para Deus é a minha oferta e os meus dízimos. Minhas ofertas e meus dízimos são consequências da consciência de que aquilo que eu produzi e que gerou o resultado financeiro foi feito para Deus. Esta precisa ser a nossa compreensão acerca de Deus e do seu reino. Ele é muito mais amplo do que a denominação onde eu sirvo. Ele é muito mais amplo do que o cargo que eu ocupo. Ele é muito mais amplo do que o título que eu carrego. Então eu preciso compreender que eu fui chamado para dar frutos. Jesus diz no versículo 16 de Romanos 15: não vos escolhestes vós a mim, mas eu vos escolhi a vós e vos nomeei para que vades e deis fruto, e o vosso fruto permaneça, a fim de que tudo quanto pedirdes ao Pai em meu nome, ele vo-lo conceda. Agora observe uma coisa. Quando Jesus diz: vocês não me escolheram, João 15, 16, vocês não escolheram a mim. Do que Jesus está falando?
Nos dias de Jesus, irmãos, havia muitos rabinos em Israel. Havia muitos rabinos em Israel. Está gravando? A aula está sendo gravada? Tá, senão eu ia abrir mão do microfone, tá? Por isso que eu perguntei. Havia muitos rabinos em Israel, e quem escolhia os alunos, aliás, não era o rabino quem escolhia os alunos, era o aluno quem escolhia o rabino. Eu quero aprender sobre uma filosofia, sobre uma religião ou sobre a lei. Como é o nome do senhor? Marcos. Eu vou sentar para ouvir o rabino Marcos, para saber se eu gosto da aula dele. Depois que eu ouvir a aula do rabino Marcos, eu vou ouvir a aula do rabino, como é seu nome? Até parece um rabino. Do rabino João Carlos, para ver se eu gosto da aula do rabino João Carlos. Depois da aula dele, eu vou escolher a aula do rabino Bruno Arruda, para ver se eu gosto da aula do Bruno Arruda. Eu vou fazer mais um teste, vou ouvir a aula do rabino Carlos. Depois que ele ouvia 4, 5, 6 rabinos, aí ele dizia: gostei mais do rabino X. Então ele escolhia quem ser e quem ia ser seu guia, seu mestre. Jesus diz: no reino de Deus não. Não foram vocês que me escolheram para estudarem comigo, fui eu quem escolhi vocês. Vocês não estão aqui porque vocês gostaram da minha performance. Vocês estão aqui porque eu incluí vocês no meu plano. É isso que Jesus está dizendo. Agora, eu só trouxe vocês para o meu plano para que vocês frutifiquem, para que vocês produzam. Ele está dizendo: eu não quero meros seguidores, eu quero discípulos. Por quê? Qual era a diferença do seguidor para o discípulo? Era simples. Se o irmão analisar, Jesus trabalhou em 5 níveis de relacionamento: a multidão, os discípulos, os apóstolos, os 3, Pedro, Tiago e João, e João, que era o único que reclinava a cabeça no seu peito. Isso aqui é nível de relacionamento. Então a multidão era formada de meros seguidores, aqueles que acompanhavam por um período, de Nazaré para Cafarnaum. Você ficou sabendo, ó, Jesus está lá no monte, vai pregar o dia todo. Vou lá hoje. Cansou, levanta e vai embora. Seguidores. Os discípulos eram aqueles que estavam aliançados com o propósito. Mas os apóstolos eram aqueles que estavam sendo treinados para dar sequência ao propósito. Pedro, Tiago e João estavam sendo treinados para dirigirem o projeto. E com João havia uma relação de proximidade, porque havia também uma relação parental e de intimidade. Que, diga-se de passagem, poderia muito bem ter sido Judas, porque Judas era parente de Jesus, era da mesma tribo de Jesus. Ele que tinha um caráter distorcido. Então, observe, o mero aluno, seguidor, dentro das escolas que havia nos dias de Jesus, era aquele que no dia da aula chegava lá na sala, aspas, sala é uma expressão minha, muitas vezes era debaixo de uma árvore, numa montanha, à beira do mar, do Rio Jordão, mas o aluno chegava lá e sentava para assistir a aula. Terminou a aula, levantava e ia para casa. O discípulo não. O discípulo ia morar com o mestre. Ele não ia aprender apenas os conceitos que o mestre ensinava, ele ia reproduzir no seu estilo de vida o que o mestre fazia, não o que o mestre ensinava. Por isso que quando Pedro e João curam o paralítico da Porta Formosa, a Bíblia diz que eles foram levados à corte, à Suprema Corte, aos magistrados da cidade. E quando eles saíram, a Bíblia diz que os magistrados ficaram admirados com a ousadia com a qual falavam, porque eram homens indoutos,
e reconheciam que eles haviam estado com Jesus. Não diz que eles reconheciam que os discípulos haviam estudado com Jesus. Reconheciam que eles haviam convivido com Jesus. Isto é discipulado. Quando nós, e é disso que Jesus está falando, que ele diz: eu vos nomeei, eu vos comissionei, para que vades e deis fruto, e o vosso fruto permaneça. Está relacionado a frutificar no reino de Deus. Mas deixa eu falar de 3 ou 4 itens muito importantes nesse cenário, que é um peso de confusão mental, de conflito existencial, para muita gente no reino de Deus. Então, deixa eu começar falando de uma palavrinha que, no ambiente eclesiológico, no ambiente da igreja, eu nunca vi tratar dela. E olha que eu cresci na igreja. Meu avô foi pastor presbiteriano. Meu pai, formado pastor batista, de convicções tradicionais, foi batizado com o Espírito Santo e foi educadamente convidado a se retirar. Então eu cresci na igreja. Essa palavrinha, principalmente quando envolve ministério e chamado, eu nunca a ouvi numa igreja. Aptidão. Eu vou formar agora a estrutura de liderança da igreja. Então eu vou dizer: o pastor Marcos, eu quero que você cuide do departamento de homens. Pastor Bruno, eu quero que você cuide da secretaria de jovens. Como é o nome da senhora? Missionário Nilceia, eu quero que a senhora cuide do departamento de oração. E eu saio distribuindo. E eu não me pergunto se a aptidão dessas pessoas aponta para a função que eu estou dando a elas. Eu simplesmente distribuo. Então, no dia que eu entendi isso, eu já não nomeio pessoas para cargos. Eu tomo um tempo que me é custoso. Perguntar: querido, pensei no seu nome para a função X. Você se identifica com essa área? É algo que apetece o teu coração? Por quê? Porque coloque um bom jogador em campo, e em qualquer lugar que você o colocar, ele vai jogar. Mas coloque-o na posição na qual ele é especialista, e ele vai jogar mais. O pessoal reclamava que Romário não saía da área do gol. Recebia a bola pronta. Mas o detalhe é que a finalização é uma arte. E ele estava na posição para a qual ele tinha aptidão. O que o tornou quem ele foi justamente identificar que aqui é a área onde eu vou produzir o melhor de mim. E você vai ver isso nos grandes esportistas da história. Tem mais sucesso aqueles que identificam a sua aptidão. Aptidão não é espiritual. A aptidão é uma inclinação natural. Deixa eu falar de algo pedagógico. Você já se sentiu, foi fazer uma prova, um teste, recebeu uma missão, um trabalho para fazer, e você se sentiu no labirinto, sem saber nem por onde começar? Quem já se viu nessa? Todo mundo. Só não quem nunca fez nada. Vamos lá, prova de matemática. Meu monstro de 7 cabeças lá no ensino fundamental. Eu não estudava matemática para tirar nota máxima. Eu estudava para ficar acima da média, para eu não ter que me deparar com aquela infelicidade numa recuperação. A matemática foi tão meu desafio que teve um período que eu resolvi fazer contabilidade só para me desafiar. Então, você coloca as crianças para fazerem uma prova de matemática, e aquele que tirou 9, 10, você diz: que
que inteligente. E o que tirou 4, 5, aqui no, na Inglaterra a nota é letra ou... é letra? É letra. Então aquele que tirou nota máxima, muito inteligente. E o que tirou nota mínima, você diz, é meio rude. É. Aí o doutor Howard Gardner, alguns anos atrás, desenvolveu a teoria das inteligências múltiplas. Essa teoria não trabalha níveis de inteligência, trabalha aptidões. Por que que na mesma casa, um tem paixão por medicina e o outro tem paixão por agricultura? Nada a ver uma coisa com a outra? Ah, é porque o médico é muito inteligente, foi fazer medicina, o outro é marromeno, foi aprender sobre agronomia. Não. Aptidão. Não faça medicina só porque o outro se tornou médico, porque se o outro se tornou médico porque tem aptidão, ele será um médico realizado, e você também será médico, mas não vai se sentir realizado, porque você não está fazendo aquilo para o que a tua aptidão natural aponta. Não queira ser pregador só porque o outro é pregador, porque se o outro for pregador cumprindo a sua aptidão para a comunicação, ele vai se sentir realizado, e você vai ter sempre algo no teu coração incomodando e dizendo, não fui bem, não fui bem, vou por obrigação, não gosto de fazer, não queria ir. Ambos estão servindo a Deus, a diferença é que um está servindo no lugar para o qual foi naturalmente inclinado, e o outro está fazendo para atender perspectivas. Quantos quilos suporta a carroceria de uma caminhonete? Não é uma pergunta capciosa, é uma pergunta curiosa. 4 mil quilos? Vamos trabalhar com a hipótese de 4 mil quilos. Então, se você colocar até 4 mil quilos, a caminhonete o quê? Suporta. Ela vai bem. Mas pega 8 mil quilos e coloca na carroceria dessa mesma caminhonete. É a mesma caminhonete. Mas o que vai acontecer? Vai ser pá. Se você passar num declive, num aclive, você vai sentir aquela batida seca. Você pode causar um dano ao sistema da caminhonete. Por quê? Porque foi posto sobre ela um peso para o qual ela não foi apta a transportar. Então, se você quer transportar 8 mil quilos, chame um caminhão. Tem muita gente esmagado pelo ministério porque jogaram sobre ele ou ela o peso para o qual ele ou ela não foi produzido para carregar. Isto vai gerar um peso que a pessoa que tinha alegria em servir a Cristo perde a alegria, porque está transportando algo que está acima da estrutura que foi montado para transportar. É aí onde vem o afogamento, a depressão, a frustração e até algumas situações mais extremas. Então, o primeiro passo para você crescer e se desenvolver no reino de Deus, e isso não está restrito à igreja, por favor, isso inclui toda a sua vida e todas as áreas dela, é a sua aptidão. Você vai encontrar pessoas que dizem assim, casar é uma tortura, eu me casei só porque a sociedade, meu pai, minha mãe, e detalhe, se tiver alguém na igreja a partir de certa idade sem casar, começam as perguntas sem graça. E o namorado? E a namorada, orando por você, viu, para Deus lhe dar um, o santo, e se eu não quiser um?
que eu conversei com uma irmã essa semana, ela é altamente produtiva no reino de Deus, altamente produtiva. Está chegando aos 60 anos e ela chegou para mim e disse: pastor, recebi uma proposta de casamento e eu disse não, e a pessoa ficou com raiva de mim. Pastor, eu não nasci para casar, eu não quero casar, eu me sinto plena e realizada assim. Por que que as pessoas não admitem que eu tenho aptidões? Cada um precisa identificar a sua. Eu recebi na igreja em Feira de Santana um casal de pastores que foi do Rio de Janeiro de carro, só para ser atendido no gabinete. Me fala se tem sentido. Ah, fala sério, alguém aqui é do Rio? Sabe a distância do Rio para a Bahia? 2.000 quilômetros. Estou falando aí de 30 horas de viagem de carro para ir para um atendimento de gabinete. Chegaram 11 horas da manhã, eu os atendi até as 3 da tarde. Terminou, eles foram almoçar e viajaram de novo. Não, irmão, vai para o hotel, dorme, viaja amanhã. Não, pastor, só vim para isso. A esposa, em depressão profunda, ela chegou, desceu do carro com a ajuda dele. Sentou na cadeira na minha sala e não olhou para mim nem olhou para nada. Ela estava com o olho perdido em algum lugar. Depressão profunda. Casal de pastores batistas. Durante toda a minha conversa, tudo que eu perguntava era ele que respondia. Ela não reagia a nada. A nada. Chegou um momento que eu olhei para ela e ele me disse: pastor, ela é pós-doutora. Tem pós-doutorado em educação. Então, uma mulher com um grau de inteligência e um nível acadêmico de prateleira de cima. Aí teve um momento que eu perguntei assim: qual foi o ponto gatilho? Ele olhou para mim e perguntou: como assim, pastor? Eu disse: não, estou perguntando a ela. Não, mas ela não responde. Eu disse: mas ela vai responder. Qual foi o ponto gatilho? Vou discernir. Qual é o momento que a senhora entende que desencadeou a depressão? Aí ela mexeu os lábios. Foi a primeira reação que ela teve em quase 3 horas de conversa. Ela disse: no momento que eu fui ordenada a pastora. Ele tomou um susto porque ela não estava falando. Ele disse: pastor, eu vim do Rio de Janeiro para cá de carro com ela. Ela não deu uma palavra. Ela não me falou se estava com fome, se estava com frio, se queria ir no banheiro. Eu é que programei a viagem para parar na hora que eu imaginei que ela precisaria comer, que ela precisaria ir num banheiro. Aí ela abriu a boca. No momento que eu fui ordenada a pastora, ele olhou para ela: como assim? Eu disse: pastor, deixa ela falar. Porque às vezes as pessoas não deixam você falar onde te dói. Você precisa ingressar no sistema e virar parte da máquina, nem que você não seja a peça para aquela posição, nem que você esteja na engrenagem errada, sendo esmagado, suporte calado, porque isso aqui é o reino de Deus. Aí a gente não vai, daqui a pouco a catraca quebra e você não sabe por que quebrou. Cada peça é feita para uma engrenagem. Então eu disse a ela: por favor, a senhora pode falar. Ela disse: eu não sou pastora, eu não quero ser pastora, eu não tenho chamado para o ministério pastoral. Aí e as lágrimas descendo. Eu falei: mas por que a senhora é pastora? Porque ele quer que eu seja. Eu falei com ele: pastor, me explica. Ele disse: quando eu assumi a igreja, eu sou o pastor titular. Se eu sou pastor, ela tem que ser a pastora. Aí eu falei: e quem lhe disse isso?
Mas é lógico? E quem diz que o reino de Deus é lógico? Se o reino de Deus fosse lógico, eu não estaria onde estou, porque não tem lógica. Não tem lógica, a salvação não tem lógica. Aí ele fez assim: como pode eu ser pastor da igreja e a minha mulher não ser a pastora? Como a igreja vai ver isso? A igreja vai ver o senhor como pastor e ela é a sua esposa, ou isso não é suficiente para o seu coração? Ele falou: e como eu vou lidar com as mulheres da igreja? Isso, forme uma comissão. Ela pode até ser a coordenadora da comissão de mulheres, não tem problema, mas ela não tem que ser obrigada a cumprir o ministério que ela não recebeu. Essa mulher soltou um choro que estava engasgado há meses, e ela disse: foi por isso que eu te falei que eu queria vir conversar com ele. Eu sabia que alguém iria me entender. E ela chorou, e ele transtornou. Ele transtornou. Agora quem entra em depressão era ele. Ele levantou, ele ficou em pé, ele colocou a mão no bolso, caminhou para lá e para cá. Eu fiz: pastor, não entra em crise. Não tem para que eu só entrar em crise. É muito simples isso. Deixe a sua mulher fazer aquilo que ela sente paixão. Aí eu olhei para ela e perguntei: o que a senhora gostaria de fazer? Ela disse: pastor, eu sou educadora por paixão. O que eu quero? Eu quero ir para debaixo das pontes e viadutos do rio, dar aulas. Eu fiz um projeto, pastor, que eu quero alfabetizar com a Bíblia. Olha que coisa! Eu quero, pastor, alfabetizar idosos com a Bíblia. Eu quero montar reforço escolar na comunidade onde a igreja está, para ensinar as crianças da comunidade com a Bíblia. Eu falei: aí quem levantou fui eu. Falei: não, pastor, não. O senhor está travando essa mulher dentro de quatro paredinhas, sem deixar essa mulher partir para ganhar o campo inteiro com o que Deus deu a ela. Homem, liberte essa mulher. Liberte essa mulher hoje. Tá, eu vou ver como é que eu faço. Não, senhor. O senhor não vai ver como o senhor faz. O senhor vai estender a mão sobre ela e vai dizer assim: como pastor, sacerdote, sobre a tua vida, sobre a tua casa, sobre a nossa família, eu te libero do fardo que eu coloquei sobre você. Mas não foi Deus quem te impôs esse peso, fui eu. Como eu vou fazer isso? Isso do jeito que eu estou lhe falando. Não é? Esse pastor, toma um fôlego, vai lá fora, ora. Você está na igreja, vai caminhar e ora aí. Não. Como é que eu vou dizer isso para a igreja? Isso é muito simples. Você vai chegar no púlpito da igreja e vai dizer: meus irmãos, a minha esposa, a partir de agora, vai desenvolver um projeto social de educação com esse direcionamento. Ela vai formar uma equipe para isso. Eu quero dar autonomia para a minha mulher desenvolver esse projeto de evangelização, educação, alinhado com a igreja. Acabou. Assunto encerrado. Irmão, essa mulher ria, chorava, ela batia com a mão assim nas duas pernas, como se dissesse: encontrei meu lugar. Aptidão. Não imponha sobre alguém o peso que Deus não lhe estabeleceu. Então muita gente está desencontrada no ministério só por causa disso aqui, que é inclinação natural. Eu queria, porque eu queria que meu filho fizesse vestibular para medicina. Um dia eu parei na porta da faculdade porque ele não queria ir fazer o vestibular.
Não, vamos, coragem, força, vamos lá. Parei na porta da faculdade. Pode fazer a prova que eu estou aqui fora. Vou orar para dar. Fiquei 5 horas lá fora. Ele desceu do carro em direção à recepção da faculdade. Quando ele pisou na calçada, ele voltou. Aí eu baixei o vidro, ele fez assim: se eu passar no vestibular e fizer medicina, quem vai ser médico? Eu ou o senhor? E voltou. Quase eu falo para ele não ir fazer a prova. Quando ele voltou, eu falei: meu filho, vamos fazer o seguinte. Mesmo que você seja aprovado, só faça medicina se essa for sua paixão. Se não for, descubra o que você quer e se dedique a isso. Agora faça bem feito. Faça bem feito. Essa é uma chave. Hora de terminar, né? Estou com quantos minutos já? Brincadeira. 20, 30, 35. Posso ir mais um pouquinho? Eu estou na primeira. Não deu. É. A irmã falou que o culto da noite começa às 7h30. Segundo, que não pode ser ignorado, tá? Uma coisa se segue a outra. Vocação. Aptidão não é espiritual. Aptidão é inclinação natural. Vocação não é espiritual. Vocação tem aspecto mental e psicológico. É aquilo que me apetece. É aquilo que me desafia. Eu sou impulsionado naquela direção. E isso não é espiritual. Isto é psicológico. O termo vocação indica, ou significa na sua, ao pé da letra, chamar. É aquilo que me atrai. Então hoje pela manhã eu já atendi uma pessoa. Hoje pela manhã eu já atendi uma pessoa. No Brasil era quase madrugada. E nessa conversa rápida eu disse para a pessoa: pelo que eu compreendo do seu perfil, sua inclinação, sua aptidão é nutrição, nutrologia. Sua vocação é pedagogia. Você pode se dedicar às duas coisas. Seja um pedagogo na área. Se dedique a ensinar nessa perspectiva. Entende? Então a vocação está relacionada àquilo que me atrai, àquilo que me apaixona. Enquanto o chamado tem aspecto espiritual, a vocação tem aspecto psicológico, mental. É aquilo que eu faço e quando eu termino, eu olho e digo assim: uau, que resultado, fiz bem feito. Então não importa se isso é trabalho infantil, da igreja, com adolescentes, com jovens, com escola bíblica, se é o social, se é o simples ato de não aparecer e enquanto tudo está acontecendo aqui, eu estou lá na cozinha preparando o arroz. Porque quando terminar, todo mundo que viveu a apoteose do auditório vai estar com fome, vai descer para comer. E o meu prazer está em ver estas pessoas se alimentando bem. Se eu não compreender que isso é ministério e que isso é chamado, então eu não entendi o reino de Deus. Não, você não pode ficar só na cozinha, não. Você tem que ser a líder do coral. Olha que voz. Mas, gente, nós menosprezamos aqueles que não fazem aquilo para o qual nós não somos chamados a fazer. E por isso nós não valorizamos, porque nós só consideramos que é ministério e que está servindo o reino se estiver saindo na tela. E com isso a gente acaba criando frustração naqueles que se realizam em fazer aquilo para o qual foram vocacionados.
Porque se não estiver feito um desvairado, fazendo as coisas uma por cima da outra, para que alguém veja que você está correndo, está fazendo nada na obra de Deus. Como? Você comeu como? Alguém fez. Não tem aqueles irmãos que basta descobrir que vai ter a festa de aniversário, já pensou na estrutura, na ornamentação, vai atrás, não fica jogando no colo dos outros, quando você menos espera está tudo montado? Vou dar um exemplo. Hoje é que dia? Sábado. Eu saí de casa na quinta. Quarta-feira. Eu cheguei para um pastor e falei assim: eu ainda vou ver. Ele não tem nada a ver com o problema, tá? Uma cortina. Quero que ela seja preta para ter fundo infinito, dividindo as duas naves. Porque no dia que a igreja estiver cheia, ela abre. No dia que a igreja não estiver cheia, divide e concentra o povo numa nave. Vai ser bom demais. Ele não me disse nada. Ontem eu recebi um vídeo. A cortina sendo posta. Alguém, não foi ele que mandou. Alguém me mandou o vídeo. Costureiras trabalhando, montando as peças da cortina, ele soldando estruturas, e uma pessoa pendurada no andame lá, colocando. Então tem gente que você só precisa dizer o que é que vai acontecer, e ele se mobiliza e faz acontecer. Aí eu vou dizer: faz nada no reino de Deus, não prega, não ensina, não é líder do departamento de mulheres, não tem utilidade no reino. Ah, não? Sobe lá no andame e vai fazer? Se a gente não entender que existe aptidão e vocação, nós vamos colocar pessoas o tempo inteiro na posição para a qual elas não foram chamadas. Porque o chamado não ignora a aptidão. O chamado não ignora a vocação. No final das contas, é preciso terminar de realizar aquilo que você teve que fazer e sentir alegria em tê-lo feito. Sentir alegria em tê-lo realizado. Pois é, está aí um exemplo prático. Eu tenho na igreja um casal, eles são empresários, muito bem sucedidos, obrigado. Muito bem sucedidos, obrigado. Ela chegou para mim e fez assim: pastor, não quero nada, eu só quero que o senhor me permita, nos dias de culto, vir para limpar os banheiros. Porque a minha paixão é limpar os banheiros da igreja onde eu congrego. Discerne, vai. Tente explicar. Tente explicar. Passa. Entendeu? Então, isso é aptidão e vocação. Se a pessoa não tiver, você vai colocá-la em outra posição e ela vai funcionar, porque ela está comprometida com o reino. Então ela vai produzir. Mas a questão é: eu coloquei 8 mil quilos na carroceria de um carro que foi fabricado para carregar 4 mil quilos. Eu vou colocar uma pessoa para fazer aquilo que não lhe satisfaz. Ah, mas Deus é soberano. Eu sei, Ele é tão soberano que colocou em mim aptidões, vocações, para que eu o sirva com os dons naturais que Ele me deu. Eu fui procurado por um bispo de uma denominação no Brasil, porque um pastor que me conhece disse: liga para o pastor José Brandão. Depois que ele sofreu um infarto, depois que ele tentou suicídio e saiu do hospital com cara de dopado, porque ele ingeriu uma quantidade cavalar de medicamentos,
Ele me ligou. Aliás, ele esperou a esposa pedir o divórcio. Ele teve infarto, tentou suicídio. A mulher esperou ele se recuperar. Quando ele se recuperou, ela disse: eu quero o divórcio, estou indo embora. Como eles eram, são de outro estado, ela já tinha comprado as passagens dela e dos filhos. Quando avisou para ele: estou indo embora tal dia. Aí ele pensou em suicídio outra vez. Quando ele ligou para esse pastor amigo dele, o amigo dele disse: liga, pastor Josué, tal, parará. Ele estava na Bahia. Ele é aí da Bahia, vai te ouvir. Esse homem não tem tempo para nada. Mas, tal, já me disseram que ele nem atende o telefone. Eu vou falar com o quinto secretário. É incrível quando as pessoas vendem essa imagem. Quando ele me ligou, eu atendi. Esse, é o pastor Josué Brandão? Disse ele mesmo: não, não é possível. Não, não é o assessor? Disse: não, irmão, o que é que eu posso servir? Tal. Marquei, fui ao encontro dele. Ele me contou toda a história. Eu disse: por que que sua mulher quer o divórcio? Ela disse que é porque ela não foi chamada para ser bispa. E na minha igreja é obrigatório. Eu sou bispo, ela é bispa. Eu falei: liga para ela, vê se ela aceitaria conversar comigo. Ele ligou e chamou do viva voz, irmão. Ela fez assim: não quero falar com pastor nenhum. Vai vir tudo com a mesma conversa para tentar me convencer, porque casamento é sagrado. Ainda deu aquele tom de: não vou ouvir pastor nenhum, agradeça. Ele quis argumentar, eu fiz. Irmão, processo de separação, quando é o homem que decide, o tratamento é diferente de quando é a mulher que decide. A experiência me diz que o homem decide no impulso de uma crise. Ele explodiu a tampa da panela: não quero mais. Estou entrando com medo de separação, não sei o que. Porque para ele é fuga. Quando ela vem dizer eu quero, ela já vem construindo, ó, mentalmente, emocionalmente, com a família. Ela já pensou nas consequências financeiras. Ela já desenhou o mapa. Não adianta deixar ela ir. Deixa eu ler. Aí ele chegou para mim e fez: como é que vai fazer, pastor? Eu sou um bispo. Ela tem que ser a bispa da igreja? Eu falei: vamos começar com uma pergunta. O que o senhor prefere, a esposa ou a bispa? A esposa? Quem o senhor ama, a esposa ou a bispa? Claro que é a esposa, pastor. Então abra a mão da bispa. Como? Simples. Dá um tempo, ela já vai embora. Não tenta agora. Agora vira apelo desesperado. É outra coisa que a mulher não pode ver, que você desesperou. Se ela vê que você desesperou, santo. Seu papel de sacerdote foi pro brejo. Galera, calma, dá tempo. Espera 15 dias. Mando a mensagem daqui, 3 horas depois do voo, mando a mensagem: chegou bem, as crianças estão bem, nada mais. Não é hora de lambisgoiar, mandar entregar flores na porta da casa da mãe, para com essa palhaçada. Agora não, flores depois. Pastor, eu não vou suportar, vai. Você é macho ou um purê de batata? Aguenta firme. A mulher ama você, ela não ama o bispado. Mas ela tem que amar a obra de Deus. Eu não disse que ela não ama a obra de Deus. Eu disse que ela não ama a posição que vocês empurraram ela. É diferente, não confunde. O que eu vou fazer, pastor? Daqui a 30 dias. Deixa ela esfriar a cabeça. Ela está um vulcão. Se tu enfiar um parafuso, você vai ser queimado pelas lavas. Daqui a 30 dias você vai ligar para ela, conversa e diz para ela assim: minha filha, eu queria te propor que você seja apenas a minha esposa e mãe dos nossos filhos. Você não precisa ser a bispa.
E a igreja, pastor, vai achar o quê? A igreja que ele quis falar, a denominação. Diga para a denominação que acima da sua posição ministerial, a sua família. Deixe isso muito claro. E se ela não aceitar, se o problema for só o bispado, ela vai lhe dizer que quer um tempo para pensar. Não é porque ela está em dúvida, é porque ela não acredita que você tenha convicção da proposta que está fazendo a ela. E quando ela disser assim, vamos conversar, a primeira pergunta que ela vai te fazer: essa ideia não é tua, quem te deu essa ideia? Irmão, mulher te conhece que ela consegue medir até a tua respiração enquanto você dorme. Só o sangue de Jesus, irmão. Você tem que orar e dizer assim: Jesus, me blinda com o sangue para que o raio-x não alcance as minhas medulas. Dito e feito. 30 dias ele ligou para ela, quase 30, porque ele não aguentou. E falou com ela: fulana, tal, parará. Estava aqui pensando, mais importante do que a posição no ministério que a gente tem. Porque eu disse para ele: oh, irmão, vou construir a frase, tá? Ensaia. Mais importante do que a posição que a gente tem no ministério é a nossa família. Eu queria te dizer, não precisa você ser bispa, eu quero a minha esposa de volta. Quando ele disse isso, ele disse que ela falou assim: você tem certeza do que está falando? Tenho sim. Tá, quem te falou isso? Foi aquele pastor que você queria que eu conversasse naquele dia? Foi, o pastor me aconselhou, abriu minha visão, quero conversar com esse pastor. Quando ele me ligou falando: pastor, ela quer falar com o senhor, ela está em tal estado. Eu disse: é incrível a providência divina, porque essa foi um encaixe perfeito. Eu disse: eu estou indo pregar lá na capital esse final de semana. Ela pediu um horário, eu cheguei para o pastor da igreja onde eu ia pregar. Eu disse: pastor, depois do culto eu preciso de uma sala para eu atender uma pessoa assim, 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 assim. O pastor me liberou a sala, eu a atendi. Ela disse: pastor, eu aceito voltar para o meu casamento, se essa condição for genuína. Quando ela saiu, antes dela chegar no estacionamento, eu liguei para ele: olha o que é que vai falar, viu? Não bota tudo a perder, acorda para a vida, seja inteligente. Conversaram e tal. Ela falou para ele vir para o estado onde ela estava. Ele veio. Se encontraram, conversaram. Ele entregou a igreja no estado da Bahia onde ele pastoreava. Incrível, a denominação que ele representa simplesmente concordou com a decisão sem questionar. E ele assumiu uma igreja naquele estado onde eles estão. Ministério mantido, família restaurada, saúde estabilizada. Porque nós precisamos compreender que o chamado não se resume ao chamado. Vocação, aptidão apontam para o teu chamamento. Aí sim, e eu termino porque não vai dar tempo eu falar do resto que eu pretendia. O chamado é espiritual. Então Deus colocou dentro de mim e de você aptidão e vocação. E unindo essas duas engrenagens, o Senhor aponta para o teu chamado. Teu chamado é espiritual. O chamado está relacionado àquela inspiração que o Senhor gera dentro de nós. O chamado aponta para a área a qual eu vou me dedicar no reino de Deus. Não é que eu serei exclusivo desta área. Eu vou atender todas as áreas que necessárias forem. Mas a minha placa de sinalização aponta para algo que eu vou realizar dentro do reino de Deus. E é interessante que o chamado pode acontecer desde o ventre da minha mãe. Olha, Jeremias, antes que saísses da madre, eu te santifiquei. João Batista, escolhido para ser profeta antes de ser gerado. E o chamado pode aparecer na medida que eu vou me desenvolvendo e espiritualmente vou crescendo,
e vou compreendendo os dons que o Senhor me deu. Então, esse chamado vai se desenvolvendo. Eu vou compreendendo que eu não nasci por acaso, eu nasci para um propósito, cumpri um chamado. Olha o que Paulo diz em Romanos 1:1, que nós lemos. Paulo, servo do Senhor Jesus Cristo, chamado para ser apóstolo. Hoje não. Hoje o povo pensa que ser apóstolo não é chamado, é graduação. Aí vai subindo, como se fosse uma escadinha. E o pior é que essa infeliz dessa escadinha vai chegar um ponto que não tem mais um degrau para subir. Aí o cara entra em parafuso. Eu conheci um empresário, conheço um empresário. Dia que eu encontrei com ele num evento da Adonep. Ô, meu irmão, como é que você está? Tudo bem? Que prazer. Ele fez assim: agora eu sou pastor. Amém. Ô, pastor, parabéns, que bom. Que alegria. Seja bem-vindo à selva. Passou um tempo, um ano mais ou menos, eu fui convidado para pregar no aniversário de uma igreja lá na nossa cidade. E quando eu cheguei, ele estava. E nas minhas considerações iniciais, eu disse: eu quero saudar o pastor fulano, que alegria revê-lo. Ele levantou e fez assim: agora eu sou bispo. Ele falou baixo, mas eu captei, ele não estava longe de mim. Pronto, que maravilha, bispo fulano. Tá. Sou muito tranquilo. Daí a pouco o presidente de um conselho de pastores me convidou para tomar um café com o bispo fulano. Vamos lá, fui para o café. Uma esquina da cidade, um café gostoso e tal. Eu cheguei: bispo, como é que você vai? Barão, eu fui ordenado ao apostolado. Ô, apóstolo, Deus abençoe. Gente, não é assim. Não dá tempo. Mas se eu pudesse falar sobre dons ministeriais, você iria perceber que não é assim. Diáconos. O que é diaconato? Diaconai. No sentido amplo, todo crente é um diácono. Se não for, não entendeu o chamado para a salvação. No sentido restrito, é um ofício da organização estrutural da igreja. Não pode ser assim, gente. Um diácono veio me pedir desligamento da igreja. Disse: mas por quê, irmão? O que é que está... É porque quando o pastor fulano me chamou para ser diácono, ele me disse que esse era o primeiro passo para ser pastor. E eu percebo que eu já estou há quase 5 anos no diaconato e não fui ainda consagrado ao pastorado. Esse irmão, em algumas igrejas, inclusive na Assembleia de Deus, da qual eu faço parte, existe realmente a prática dessa escadinha. Mas essa escadinha não é uma condição, ela não é bíblica, ela é uma questão da estrutura da igreja. E se eu te tirar do diaconato para ser pastor, sem você ter a vocação pastoral, eu perco o diácono e não ganho um pastor. Eu te estrago no meio do caminho. Não, nesse caso, eu quero realmente a minha carta, que o pastor fulano reconheceu a minha chamada e vai me ordenar o pastorado, vai me colocar para cuidar de uma igreja. Irmão, não, pastor, eu realmente já decidi. Tá bom, querido, chamei o secretário, emite a carta dele, traz para eu assinar, assinei, tá, foi. E agora foi pastorear uma igreja, não deu certo, colocou na segunda, deu errado. Aí o pastor trouxe para a sede da igreja, não deu certo, o pastor tirou os cargos dele, se frustrou, se afastou da igreja. Resumindo, está desviado hoje. E eu tentei buscá-lo, a esposa dele disse: pastor, tenta resgatar. Não, pastor, estou frustrado, decepcionado, vou dar um tempo. O pior é que tem pastores que acabam contribuindo com o desvio, com a frustração.
daqueles que são vocacionados, que faz promessa, que não depende só da boa vontade do pastor em cumprir. Eu posso até cumprir, vou te consagrar apóstolo, mas se você não foi chamado, porque isso não é credencial, isso é unção. A credencial a denominação te dá, mas a unção quem dá é o Espírito Santo. E se ele não der, resolveu nada. Entende? Eu estava pregando numa conferência apostólica, e aí eu tenho que parar uma hora já de fala. E no meio, antes da minha fala, tinha um apóstolo ministrando de um outro país. E ele virou e fez assim: Deus está falando comigo que pastor fulano, ele apontou para mim, é para ser ungido a apóstolo agora à noite. Devia ter uns 12 apóstolos no púlpito. De misericórdia, como é que eu vou lidar com isso? No púlpito, no microfone? E enquanto ele pregava, eu fiquei aqui buscando uma... Como eu era o pregador seguinte, eu disse ao coordenador do evento: faz um favor para mim, não dá intervalo, já me coloca, porque eu recebi aqui uma inspiração e eu quero pregar dando sequência ao raciocínio que ele está ministrando. Então não deu tempo antes da minha pregação e a dele de me colocarem num e ministrei, e a unção desceu e passou da hora. Então nós vamos almoçar e à noite no culto vai ser a cerimônia de ordenação, mas eu ganhei uma tarde inteira para administrar a situação. Aí no almoço eu chamei a todos, inclusive o apóstolo da revelação. Disse: apóstolo, eu entendo que o apostolado é uma unção, é um chamado de Deus, não é um título. Apostolado é capacitação. Um apóstolo tem que desenvolver, tem que ter habilidade para navegar nos 5 ministérios, porque é isso que caracteriza um apóstolo: o ministério profético, evangelístico, pastoral e pedagógico, desenvolvidos numa única pessoa, postos pelo Espírito Santo. Então não é necessariamente um título. E dentro da estrutura denominacional que eu faço parte, não se ordena apóstolo. Então eu reconheço o meu chamado e respeito a estrutura que eu decidi fazer parte. Eu não devo ir contra ela, porque senão eu quebro o princípio vital do ministério, o da autoridade. Aí ele fez assim: como Deus lhe ungiu com sabedoria e tal, que seja feito assim, tenho certeza que o Espírito Santo está direcionando o seu coração. Eu disse: o nosso. Então ele não ficou triste, eu deixei claro que eu não desacreditei da revelação que ele teve, eu não entrei em choque com a estrutura da denominação da qual eu faço parte, e não fiquei constrangido. Porque se a gente não entender qual é o nosso chamado, nós vamos ficar fazendo aquilo para o que não fomos chamados a fazer, só para atender a perspectiva dos outros. E aí eu concluo, eu ia falar de quando o ministério se torna disfuncional, 5 maneiras de identificar o seu chamado, deixa para a próxima, daqui a um ano. Eu já estou aqui me oferecendo para daqui a um ano, tá? Mas é por causa da comunicação que eu tenho desenvolvido com o pastor Carlos. Que curso? Olha, culpa sua. O senhor podia ter feito aquela aula de ontem presencial, para ninguém ter agora a ideia de que o próximo curso pode ser pelo Zoom. Pode ser, a gente pode escolher um dia para falar sobre isso, não tem problema. Com prazer. Meu chamado: servir ao reino de Deus sem fazer charme. Naquilo que eu posso contribuir com o seu ministério, eu quero contribuir. Eu lancei agora um e-book, à noite eu vou deixar até o link dele aqui para quem desejar adquirir. O título do e-book é Meu Lugar no Corpo de Cristo. É uma série de 9 e-books que eu estou lançando, e esse é o primeiro. E eu trato de tudo isso, inclusive, dando aquela esmiuçada mais detalhada.
tá? Mas deixa eu concluir dizendo uma coisa: quando você une a tua aptidão com a tua vocação, você identifica o teu chamado. O que é que você tem que fazer agora? Estabelecer qual é o teu propósito. Qual é o teu propósito para desenvolver essa potencialidade que Deus te deu? Porque quando você, pastor, pode recolher aqui. Quando você está cumprindo o teu propósito, você não se sente frustrado naquilo que você faz. Um pregador me ligou: Josué, você já se viu em crise de comparação? Eu disse a ele: me explica. Ele disse: eu estou perto de ficar doido, porque eu estou me comparando com os outros pregadores. Os eventos que eles vão e os eventos que eu vou, quem prega nos maiores eventos do país, a agenda, porque está na moda os pregadores colocar a agenda do mês no Instagram. E você, outro dia eu falei com alguém, eu disse: não sei como é que vocês aguentam, porque não tinha um dia do mês na agenda dele, naquele mês, com disponibilidade. E outra coisa aqui, vamos lá, venhamos e convenhamos. Olha bem para mim que eu vou ser bem honesto. Eu estou querendo descobrir quem é o pregador que depois de uma pregação tem disposição física e mental para orar. Porque quando você termina de pregar, seu corpo quer comida e cama. Sim ou não? Ou tem alguém aqui, por favor, que é mais forte do que eu? Porque eu devo ser um. Seu corpo quer comida e cama. E nutrição emocional. Você quer tua mulher perto. Você quer teus amigos. Não tem a esposa, você quer os amigos. Você precisa de nutrição emocional quando você termina de pregar. Por quê? Porque a pregação traz uma descarga emocional tão violenta que você desce do púlpito com um balde vazio. Carente. Isso aqui é psicologia, gente. O vaso é de Deus, mas é feito de barro. Ignorar isso, desculpa o termo, ele é agressivo, é burrice. Ou, porque burrice é um termo pesado e que indica que o cara conhece, mas não admite. Ou ignorância, não conhece, para poder admitir. Então você prega todo dia, você ora que ora? Quanto tempo você usa para preparar uma pregação, irmão? Porque o outro dia, você já está viajando o dia inteiro para pregar no outro estado. Então você desenvolve a ministração que hora? Ah não, eu faço diferente. Eu prego o mesmo esboço e dou temas diferentes. Aí um dia um veio e me falou: eu tenho 30 esboços, varão. Achando que é o bambambam. Eu fiquei com vergonha de dizer para ele quantos eu tenho, porque eu simplesmente não sei. Eu não sei quantos esboços eu tenho. Aqui no iPad deve ter uns 10 mil. Eu encontrei uma pasta minha essa semana, arrumando a biblioteca, que tem uma média de 1.000, 2.000 esboços em pedaços de papel. Falei com meu filho: vou distribuir. Falei com ele: vou distribuir, não dá tempo eu pregar isso aqui. Nem que eu pregue todo dia. Vou distribuir mesmo, estou falando sério. Vou começar a colocar no aplicativo. Baixa nosso aplicativo, Cristianismo Sem Fronteiras. App Store, Play Store. Falei com meu filho: vou começar a colocar no aplicativo, vou soltar. Não vai dar tempo para eu pregar tudo. Vamos dizer que eu tenho aí mais. Eu tenho 49 anos. Vamos contar que eu tenho mais 50 anos de vida. Se eu pregar todo dia, 50 vezes 365, quanto dá? Faz a conta, eu não sei, eu nunca fiz. 17 mil dias. Eu tenho mais de 17 mil esboços. Então, se eu pregar todo dia, os próximos 50 anos, eu não vou conseguir pregar tudo. O que é que eu tenho que fazer? Deixa lá guardado. Em nome de que burrice? Solta isso. O cara vem se gabar que tem 30 esboços. Não.
Pastor Gesiel Gomes disse um dia: não seja um surfista do altar, não viva da onda, seja um mergulhador. Mergulhe. Agora, dentro de tudo isso, descubra seu propósito. Qual é o seu? E cumpra seu propósito. Esse pregador, quando ele me disse: estou em crise, estou me comparando, eu falei com ele, aí ele fez assim: você já se flagrou assim? Eu disse: irmão, quer resolver o problema? Diz: descobre o teu propósito. Quando você descobre o teu propósito, você não é tentado a se comparar com ninguém. Porque não importa a velocidade que o outro passou, se eu estiver cumprindo o meu propósito, eu estarei realizado nisto. E se o outro passou a 1000 por hora cumprindo o seu propósito, ele vai estar realizado nisso. Se ele descobrir que está veloz e que chegou na frente, mas não cumpriu o propósito dele, o fim dele é frustração. Descobre o teu propósito no reino de Deus. O propósito do teu chamado. Nariz foi feito para o olfato. Olhos foram feitos para a visão. A língua, o céu da boca, foram feitos para o paladar. A mão, a epiderme, foi criada para o tato. 5 sentidos. Cada coisa é criada para cumprir um propósito. Descubra o seu. Por que que não é submarino o termo que estava sendo usado? Submersível. Implodiu. A quase 4 mil metros de profundidade. Aptidão, não foi feito para aquilo. Eu estava vendo a baleia cachalote, que é a maior, desce até 2 mil metros de profundidade, e o mar é o seu habitat. Ela não passa de 2 mil metros de profundidade. E eu, cujo habitat é aqui em cima, decidi me aventurar a 4 mil. Eu rompi o limite da minha aptidão. Pode dar certo? Pode. E bem-aventurados os que foram e voltaram. Mas a probabilidade de que isto ocasione uma repressão sobre mim da própria natureza é altíssima, por causa da minha aptidão, vocação, chamado e propósito. Não mergulhe mais fundo do que o propósito. Agora eu estou falando de ministério, de chamada de vida, para o qual você foi chamado e estabelecido. Amém? Se contenta em cumprir o propósito. Porque se eu cumpri o meu propósito, pastor Carlos cumpriu o dele, pastor Marcos cumpriu o dele, e aí vem cada um dos irmãos cumprirem o seu, o propósito do reino de Deus é completado. Porque Deus não dá tudo a uma pessoa. Por que que Deus não dá tudo a uma pessoa? Para não ficar besta. Então ele partilha e dá um pouco a cada um. E é quando isso se soma que o propósito é alcançado.